Olá, meus queridos e queridas. Eu vou gravar um videozinho para ensinar vocês a manusear o Telegram, tá bom? E assim vocês conseguirem usufruir de todo o material que a gente deixou lá. Bom, o primeiro passo, como o professor Altieres orientou, é estar baixando o aplicativo do Telegram. Depois de baixado, você clica no link que ele enviou, que você vai cair direto na biblioteca. Então, vamos lá. Clicou no aplicativo, achou o grupo, no caso aqui, Biblioteca da Catequese. Clique em cima do nome, vai abrir o grupo. Vocês vão clicar novamente em cima do nome. Vai abrir as barras de ferramentas, que tá logo acima aqui da minha foto. Onde vocês vão encontrar membros, mídias, arquivos, links, músicas. Então, a gente vai fazer uma pesquisa dos arquivos. Você vai clicar aqui em arquivos. Vai subir a tela até aparecer uma lupa aqui em cima do seu lado direito. Clica na lupa e escreve o nome do arquivo que você está procurando. Por exemplo, Bíblia. Bíblia. Digitou a palavra, automaticamente vai aparecer na tela todos os arquivos que a gente tem com o nome de Bíblia. No caso aqui, a gente vai pegar o primeiro, Bíblia e Catequese. Clique em cima do nome e já vai aparecer o arquivo. É assim que vocês usam a biblioteca, tá bom? Qualquer dúvida pode me procurar.